Olá, estamos começando o podcast Que Tá Acontecendo, um podcast do Submarino. Eu sou Olga Mendonça, empolgadíssimo. Estou aqui do lado da minha amiga Ellen Hellmader. Oiê, eu sou a Ellen Aka Hellmader. E esse aqui é o Que Tá Acontecendo, né? Olga já falou, a gente fica feliz demais. Hoje a gente tá aqui para falar de por que Hollywood adora uma adaptação, né? Por que a gente tem tanto livro adaptado por cinema? De acordo com a Publishers Association do Reino Unido, adaptações de livro em geral arrecadam 44% mais no Reino Unido e 53% mais mundialmente do que filmes baseados em roteiros originais. O que, que isso quer dizer, né? O que está acontecendo? A gente tem muitos filmes adaptados. A gente sabe, assim, que das 30 maiores bilheterias dos Estados Unidos de todos os tempos, 14 são adaptações de livros. E a gente está com esses convidados super especiais aqui, maravilhosos, para a gente falar um pouquinho sobre livros, adaptações, cinema, um pouquinho de tudo. Por favor, se apresentem. Oi, gente, eu sou o Eduardo Silto, eu tenho 23 anos e desde 2012 eu tenho um canal onde eu falo sobre livros, filmes, músicas e séries. E eu publiquei dois livros, em 2016 eu publiquei o Traços e em 2018 eu publiquei o Submerso, que é o meu romance mais recente. Oi pessoal, eu sou a Iris Figueiredo, autora de Céu Sem Estrelas. Durante muito tempo eu falei de livros na internet e depois eu comecei a escrever várias histórias. E é nessa vibe de livro, adaptação, cinema, série, você não sabe mais quem é protagonista, quem é você, você tá vivendo a adaptação, se é a sua história, se é a história do outro, que a gente vai começar esse papo gostoso aqui. Vamos nessa? Gente, ó, antes de dar início ao nosso papo, esse podcast é um oferecimento da LG, apoiadora do Submarino. Então corre lá, dá uma olhada nos destaques do Submarino, que tem uma seleção de TV de todos os tamanhos, todos os tipos, pra você pirar, tá? Chiquérrimo! Devem estar se perguntando, por que nós trouxemos duas mentes brilhantes jovens que escrevem pra cá? E a brincadeira desse podcast é sempre misturar um pouco, né? Falar de cultura pop, ter um viés diferente. E a gente vai trazer agora uma primeira questão, linkando um pouco essa história do cinema com roteiro e com adaptações de livro. Então vamos lá. Por que Hollywood adora uma adaptação, gente? Então, pelo que eu percebi e vivi, porque antes de tudo, eu sou muito fã de livro e sempre fui muito louco, assim, tipo, muito obcecado. E pelo que eu percebo, as pessoas que leem geralmente são muito obcecadas pela história, são, tipo, fanáticas. E então, quando as pessoas sabem que vai sair uma adaptação, elas ficam totalmente obcecadas e querem saber tudo sobre o filme e logo vai ter um público formado já, sabe? Então, eu acho que puxa muito essa questão de, além de ser uma história que já é conhecida, o público já tá formado, pode ter um retorno já direto da produção, sabe? De dinheiro, enfim. Você já testou, né? De certa forma. Né? Sim, sim, sim. Você já tem um público obcecado, né? Por exemplo, Jogos Vorazes. Eu sou obcecada por Jogos Vorazes até hoje. Saiu o anúncio esses dias de que vão fazer um livro novo que se passa alguns anos antes. 60 anos antes, alguns anos. Alguma coisa pouca, tranquilinho. E eu fiquei assim, parecia que de novo eu estava lendo o primeiro livro e eu precisava do resto. E eu acho que fica muito isso do fã de precisar do resto. E como você não tem aquele resto, às vezes eles não querem te dar outros livros, outras histórias, você corre para as outras mídias. Você tem jogo, você tem filme. E quando eles te dão aquele filme, você fica tipo, uau, é realmente o que eu precisava. Eu, por exemplo, sou obcecada. Eu vou falar essa palavra muitas vezes porque eu sou muito fã de muitas coisas. Por Capitã Marvel. Eu amo Capitã Marvel, li todos os quadrinhos, todas as histórias que a Carol aparece. Tava eu lá procurando, lendo. E eu fiquei anos esperando o filme. Foi uma espera, assim, muito... E eu acho que você já sabe, você tem aqueles fãs que já estão ali... ansiosos, eles já conhecem aquela história, então se você der qualquer coisa deles pra essas pessoas, elas vão ler. Se você me entregar qualquer coisa da Capitã Marvel, eu vou atrás. E você era hipster de Capitão Marvel antes dessa febre, antes do filme? Sim! Agora, a gente adora falar isso, que a pessoa é hipster de alguma coisa, é, né? É, a Primeriane, né? Eu gostava antes de todo mundo gostar, mas eu entendo que eu sou assim. É porque o meu pai é muito fã de quadrinhos. Ah, já gostei do seu pai, já gostei do seu pai. Ele era muito fã de quadrinhos, então
Então, ele começou a me apresentar vários quadrinhos. E ele gostava muito da DC, mas eu sempre fui Marvel. E aí, era uma pequena briga familiar. E eu descobri a Capitã Marvel por causa de uma amiga minha, uns anos atrás. Ela comentou assim, eu lia muita história do X-Men, que eu também adorava. Ah, mas eu gostava muito de X-Men, por causa do meu irmão. Aí, eu lia muita história do X-Men. E aí, essa amiga... E eu lia muitos heróis masculinos. Daí, essa minha amiga falou assim... Bicha, tô ligando. Bicha, acorda! Foi basicamente isso. Mas ela falou assim... Amiga, tem essa heroína aqui, que ela é a sua cara. E eu não sei porque você tá perdendo tempo lendo histórias, sei lá, do Capitão América. E aí, fiquei obcecada. Miss Marvel é, tipo, tudo pra mim. Eu amo muito. E então, acho que Hollywood, ele gosta dessa adaptação porque ele pega esse afeto que você já tem pela história, né? Eu não sei, mas eu tenho a impressão de que cada ano parece que tem menos histórias originais sendo produzidas. Temos um dado, né, que comprova isso, né? Mas antes de entrar no dado, eu quero falar uma coisa que você falou agora me veio na cabeça. No caso dos Jogos Vorazes, eles jogaram muito no seguro, né? Porque tinha o Battle Royale. Tinha o mangá japonês, que era maravilhoso. É maravilhoso, amo muito também. Muito mais maldoso, muito mais sangue. Eu amo, assim, tem o nacional, tinha o japonês, enfim. E ali eu falei, cara, Hollywood é foda, né? Meus caras jogam muito no seguro, porque você já testou no público japonês, já viu que, putz, ele não passaria pra crianças ou pra adolescentes mais novos, né? Que é muito violento. Então eles meio que adaptaram, né? E o Battle Royale já é uma adaptação dele mesmo, né? Porque ele começa como livro, vira mangá, e então eles fazem um filme japonês. É, os Jogos Vorazes, ele tem a mesma premissa, mas o desenvolvimento é bem diferente até. Ele puxa muito pro lado político também, né? O Battle Royale também. Sim, mas eu acho que no Jogos Vorazes a gente tem muito mais o personagem. A gente se apega à dinâmica, ao caminho dele. Enquanto no Battle Royale você tá olhando pra outras questões ali. É, ainda tem gente que é mais hipster ainda de Battle Royale e que fala do Senhor das Moscas ainda. Exatamente. Ai, o Senhor das Moscas é muito bom. Mas eu só li por causa dos Jogos Vorazes. Então, eu tô amando que a gente tá falando de adaptação de livro pra cinema. E tem, né, essa grande... diversidade, números de adaptações de livros de game, de livros geek. Eu, por exemplo, sou uma pessoa do indie, não sei, né? Eu sou muito do cinema indie e não sei, dos clássicos. Mas também a história se repete, por exemplo. Eu sou uma louca por Helena Ferrante, né? Ah, eu também. Maravilhosa série. Eu morro, assim. E é engraçado que eu ainda não fiz. Eu zerei Helena Ferrante, né? E eu ainda não tive coragem de assistir a série. Assista porque é muito boa. Não, já me falaram, eu só tô... É porque eu fiquei muito em luto quando acabou, né? Porque acabou tudo, eu li tudo. Eu falei, e agora? O que eu vou fazer da minha vida sem a Lila? Minha companheira leu, ela leu em espanhol. Depois ela leu os outros dois livros da Helena, que não são Sim, dessa... são os outros dois, mas são meio que spin-offs, então, assim. Então, eu assisti com ela a primeira temporada, porque eu não tinha lido. E ela assim, não, você tem que ler. Eu falei, putz, eu li um pouquinho no seu Kindle, achei mó legal, eu vou ler. Só que aí saiu a temporada, eu assisti a temporada e eu fiquei louco. Ela não era bem assim que eu imaginava, mas tá bom. Ela relutou, mas ela aceitou que tava bom. Eu sou aquela pessoa que tenta separar o máximo. Eu vou ficar imaginando uma cena e aí na hora eu vou ficar tipo, não era assim que era pra acontecer, mas aí eu vou parar, respirar fundo e lembrar, não, eu já li o livro, tá na minha cabeça, eu já inventei uma história, agora eu vou curtir essa história de outra forma. Porque esses livros são maravilhosos. E a série é muito boa também, eu gosto muito dela. Mas você sempre fica com aquela perda, né? Você perde um pouquinho, eu sinto isso. Como você cria uma história na sua cabeça, o personagem, a voz, tudo você cria. Na hora que você vai ver, você perde, mas também você ganha, né? Você pega outra referência. Por que vocês acham que as adaptações são mais baseadas nessa área, assim, de livros young adults? Eu acho que os adolescentes gostam muito de se identificar com as coisas que eles assistem. Então, eu acho que isso é um ponto muito forte. E, como a gente já falou, adolescentes são muito obcecados. Então, eu acho que é um público muito fanático. E é algo que funciona, sabe? E eu acho que é basicamente por isso. Não só por isso, mas... Quando a gente pensa em YA também,
eles têm uma... Ai, como é que é, amiga? Ensina? YA. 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 Ah, tá. Gente, young desculpa adults. Se eu falei young adults, mas young adults é YA, ok? Sorry. É porque eu costumei tanto a chamar Millennium, assim. Millennium, né, gente? Millennium vem aqui pra jogar isso na nossa cara. Amei. Essa chuva de siglas. Não, quando a gente pensa em YA também, eles são muito rápidos, geralmente, né? A narrativa é mais ágil. E eu acho que é uma geração de escritores que cresceu com filme já. Então, quando escreve... Total. Ele já escreve visualizando aquela cena. E aí, às vezes, chega na mão de um produtor de cinema, ele vai olhar... Nossa, eu já tenho roteiro, já tenho cenas muito visuais aqui. Eu vejo isso muito nos diálogos. São diálogos curtos, com lógica de, tipo assim, é 30 segundos, você lendo. A pessoa não dá um bré. Não, é muito curtinho, é muito rápido. E você fala, cara, realmente, a gente que cresceu vendo filme... Uhum. E muita descrição de cena, de detalhe, de cena, de lugar, de ambiente, de cheiro, de tudo. É você vendo um filme e chega e tem um diálogo. Mas é isso. Aprofunda muito visualmente, né? A gente consegue criar muito, assim, um cenário na nossa cabeça. Sim, eu acho que é uma geração que cresce... Quem escreve esses livros e quem lê também, cresceu com filme. Já cresceu consumindo aquilo direto todo dia. Então essa linguagem, ela, querendo ou não, vai influenciar em como escreve. Eu acho que o YA é muito multimídia também, porque tá acontecendo o tempo todo em várias plataformas e eles citam, tipo, séries que você consegue assistir, tipo, agora que tá lançando. E eu acho que é por isso também, né? Tipo, é muito atual legal também. Isso que você falou, é verdade, né? Tá, o jovem se identifica na hora por causa desses links, né? Com a vida real, com as coisas que ele consome. É muita referência, é muita coisa fácil de visualizar. Porque tem uns livros que eu leio e parece que eu tô assistindo um filme. Na minha cabeça já vem todas as cenas. Especialmente livro de aventura, sabe? Eu acho que isso pegou pra mim. Primeiro que pegou muito grande, talvez tenha sido o Pedro Bandeira com os caras. Marcos Reis também. Gente, Mistério dos Cinco Estrelas. Rápido do Garoto Dourado. Putz, é uma maravilha. Eu acho que foram os primeiros Young Adults, né? Tipo, anos 90, 80. Quem pegou a gente pela mãozinha e foi lá e mostrou essas histórias? A Droga da Obediência. Eu tenho uma edição assinada pelo Pedro Bandeira. Eu conheci ele essa semana. Eu chorei tanto, porque eu sempre vi ele de longe e não tinha coragem de chegar perto. Gente, mas que besteira. Mentira, eu sou igualzinho. Eu era muito fã, eu não tinha coragem de chegar perto dele. Não, a falar. E era muito legal, assim. Eu estudei em escola pública. E na minha escola, tinha uma professora na biblioteca que ela levava todos esses caras. E tinha um roteiro, pra vocês se localizarem, a série Vagalume, né? Que era, ele era muito promovido nos anos 90, 80. Gente, não peguei. Então, desculpa. Eu não sei se é uma coisa... Eu não sei se é regional, tá? Não sei se é regional, não, mas São Paulo, Rio, eu sei que era, cara, muito forte. Cara, é assim, forte. Não Brasília, a gente tava lendo Feliz Ano Velho. Aqui, aliás, putz, é um dos livros... É, da minha adolescência. Da é Feliz Ano Velho, né? Velho. É isso mesmo. É, porque existem dois, o Feliz Ano Velho do Rubens Paiva. Do Rubens Paiva. E tem o Feliz Ano Novo do Rubem Fonseca. Não, é do Marcelo Rubens Paiva. É, esse mesmo. É que esse davam pra todos os adolescentes. Acho que eles davam pra gente se cuidar um pouco, né? É o que eu falo, é um filme da minha formação, cara. Porque eu andava de skate igual um louco, de bicicleta igual um louco. E eu lembro que eu li esse livro, eu fiquei uma semana assim, tomando muito cuidado. O Marcelo Rubens Paiva. Uma semana só. Uma semana, da adolescente. Não, mas pra mim a vida foi a corre. Mesma coisa. Eu era vida louca. Atravessava vidro, caía de árvore, todo dia quebrada. Meu Deus do céu, eu não subia nem árvore. É, vamos contextualizar só pra quem não conhece. É um livro maravilhoso sobre um escritor, jornalista também, né? O Marcelo Rubens Paiva. E ele conta a vida dele, enfim. E uma das passagens do livro que é a que pega mais a gente é quando ele sofre um acidente. E isso muda a vida dele toda. Que eu não vou dar spoiler. Mas é incrível, gente. Leiam. Mas eu acho que, por exemplo, o Pedro Bandeira foi um dos primeiros que, quando eu li, eu consegui enxergar o que eu tava lendo. E daí veio Harry Potter, que dá aquela grande mudança, né? Aí Harry Potter veio pra tudo, assim, né? Tipo, meu Deus. Eu peguei um gap, eu tenho 32 anos, gente. Eu sei que não parece. Tô brincando. Eu peguei, pareço super. A galera acha que eu tenho 39. Mas tá tudo bem, eu acho ótimo, que é maturidade. Eu tenho 32 anos, então eu peguei o Harry Potter, já a febre do Harry Potter, um pouco já depois. Um pouquinho já, assim, eu não sei se tinha uns 15, 14. Mas eu li A Pedra Filosofal, li um, dois, o três, eu já, tipo... E o três já tava rolando uma crítica. Tipo, ai, sério que você gosta de Harry Potter? Pelo amor de Deus, né? E o três é o melhor. Aí, tipo, pessoas, sei lá, 2 anos mais novas que eu, maratonaram, leram tudo de cabo a rabo. A minha geração...
ficou assim um pouco perdido o negócio. Eu tava pensando isso, que eu sou mais velho que você. Então, precisava dessa cutis, né? Muito, maravilhoso. Né? Eu falo que eu tenho dois gaps na vida nerd, assim, que eu tive que ver, tipo, com olhar de estudante. Eu sou de 79, tenho 40 anos. E quando eu li o primeiro Harry Potter, eu já tava lendo meio assim, ah, deixa eu ver que essa molecada tá pirando pra livro. E foi a mesma coisa com Cavaleiros do Zodíaco. O primeiro livro, eu falei, muito legal, entendi. Depois já tava vendo o filme com a molecada mesmo, assim. E eu, meus sobrinhos em casa, a gente viu os filmes, li um pouquinho. Então, assim, eu sei que é um objeto de estudo pra quem gosta de roteiro, é perfeito, então não tem como você ignorar, mas eu não tive essa sensação que vocês tiveram de viver, né, o Harry Potter. De ser fã, né, e crescer. Uma coisa que você falou, Edu, que me lembrou agora dessa questão de você localizar ou você ler algo e se identificar com o personagem porque ele gosta das mesmas coisas que você, eu tive com o Nick Hornby, com Alta Fidelidade. Ai, eu amo esse livro! Eu acho que era isso, o personagem trabalhava na loja de disco, ele falava dos discos que eu falava, nossa, isso é maravilhoso! Mas isso é da nossa geração. Então, agora já não deve pegar mais, mas eu acho que era o que a molecada via agora, menino, né? Menino, tipo... é porque assim, pegou as músicas, né? Tipo, se a gente vai lá pro lugar mais indie e tal, pegou as músicas dessa época, até um pouco, o Nick Hornby é um pouquinho a mais também já, eu peguei porque eu, todo mundo falando desse cara, ai, High Fidelity, aí eu fui ver, eu falei, peraí, como meu irmão é de 75, eu peguei muita referência musical do meu irmão, né, ainda bem, obrigado, viu, Xande, te amo. Dire Straits, assim, era o dia inteiro lá em casa. Dire Straits, na época do meu pai. Tá vendo? É isso. E aí, eu fui atrás e, tipo, é isso. Nick Hornby, eu falei, caraca, que livro. Aí você vê o filme, tipo, foi uma das primeiras vezes que eu consegui ler o livro todo. E aí, depois fui pro filme. E aí, eu comecei a ter essa tradição de querer terminar o livro antes de ver o filme. Porque eu vi que fazia muita diferença. Né, você vê o filme já de outro jeito, assim. E ele dava esse link porque todo mundo ficou viciado em listas e viciadas em procurar as referências de quem não sabia, né? Porque o cara, ele era bem nerdzinho de música e gostava de ouvir uns sons que você não conhecia. Então fez esse link que você falou agora, assim, de todo mundo meio... Você é o Nick Hornby, você sabe desse disco. E ficava uma coisa quase maçônica ali, sim, né? Sim, tipo... porque Helena Ferrante tem uma maçonaria. Sim. Ontem minhas amigas postaram uma foto, uma amiga minha postou e tagueou as amigas que estavam comentando e lendo o livro juntas. E o namorado das amigas que foram forçados a ler. E ela, gente, na cabeça do Zé, do meu namorado, essa é a Lila. A gente foi ver todo mundo, uau, total. É mesmo, parece muito a Lila e tal. E tipo, aí quem vê esse post fala, what? O que vocês estão falando? É porque Helena Ferrante, ela descreve tanto a Lila, né? Ela disseca essa personagem que você monta ela na sua cabeça e aí você fica tentando montar ela esteticamente. Quando saiu o elenco, eu e umas amigas criamos um grupo no Telegram pra conversar sobre a série. E aí ia saindo cada elenco, cada informação, a gente falava, não, mas não é assim que eu imaginei. Eu assisti no Camaeira, era isso. Assim, eu falei, para de comentar, para de botar defeito que eu tô amando essa experiência, por favor. Porque a série é excelente, é uma experiência muito boa. Daí eu ficava, eu queria apagar todo o livro da minha cabeça de novo, só por esses dias. E aí eu assisto, e aí volta tudo na minha cabeça depois. Tem alguns livros e alguns filmes que eu fico assim, eu falo, meu Deus, esse filme é excelente, esse livro é excelente, mas quando eu comparo os dois, eu fico, não era pra ser assim, não era pra ser assado. E aí dá vontade de apagar as experiências pra vivê-las outra vez. Na natureza selvagem, eu sou muito fã do John Krakauer. Então, mas assim, eu gosto do filme. Mas é outra coisa, gente. Desculpa, o personagem do John Krakauer, e não acho pior, tá? Eu acho que é só dois produtos diferentes e ótimos. Mas assim, cara, ele não era tão riponga. Eu acho do filme meio coach, meio guru, assim, demais, sabe? Falei, velho, é meio coach esse menino. Ah, eu gosto muito por causa do Ed Vedder. Trilha, então. Meu Deus, é a melhor trilha que existe no planeta Terra de um filme. Mas o livro do John Krakauer, cara, o livro dele é tão legal. E o personagem, ele é tão mais interessante, só que eu não consigo falar mal do filme, porque o filme é legal, é bom. Essa questão, eu gosto de quando muda assim, tipo, óbvio que quando fica ruim eu não gosto, mas eu gosto de ter duas histórias, porque às vezes, por exemplo, quando tem séries, acontece muito quando um livro é adaptado pra série. O livro acabou, tipo, só tem ali aquela história, e a história continua na série de um jeito muito legal. E as pessoas reclamam, tipo, ah, tá muito diferente, mas eu gosto que esteja diferente, porque
duplicou a história que eu já gostava antes, sabe? Eu acho isso muito sensacional, eu gosto bastante. E é uma coisa que eu aprendi a fazer, é gostar das diferenças. Você tem novas formas de amar aquele conteúdo, olha, né? Olha só que bonito. Gente, vamos voltar aqui para um filme que... Um filme e um livro, e esse eu fiz o inverso, né? Eu tava morando em Buenos Aires, escrevendo roteiro. Entrei no... Falei, nossa, que bonitinho esse cartaz. Tem cara de filme indie, vou ver. Aí você olha a letra, a fonte. E eu tava estudando muito na época o filme... O Precisamos Falar Sobre Kevin. Ah, o We Need Talk About Kevin, que é um babado. E aí eu olhei ele e falei, gente, esse ator é um bafo, vou entrar. Que é as vantagens de ser invisível. Sim, gente, eu dei essa introdução toda pra você ouvinte ficar... Vai, Ellen, fala! The Perks of Being a Wallflower. Então, eu amei tanto o filme e assisti repetidas vezes. E tem gente que odeia. E depois eu li o livro e amei também. O livro você mata, assim, uma tarde, né? Não, o livro... Eu lembro que eu li porque eu estava numa fase de que... Eu tenho várias fases de que eu quero ler livros muito tristes. Então ah, eu peço, a gente tem, né? Então eu peço para as pessoas me recomendem. E nessa época, me recomendaram As Vantagens de Ser Invisível. Só que o livro não estava disponível no Brasil mais. Ele foi lançado, sei lá, 2000 e pouco. E pararam de editar. E eu fiquei catando o livro, catando o livro, catando o livro. Até que a editora falou, ah, vamos lançar de novo, porque... Saiu o anúncio do filme. Aí eu fui atrás, falei, eu preciso ler esse livro antes do filme, porque eu odeio assistir o filme inspirado em livro e não ter lido o livro antes. Eu gosto muito de ler. E aí eu fui lá, li o livro, chorei horrores, a escrita maravilhosa. Inclusive, uma das frases do livro... A frase! Quem não conhece essa frase? Eu tenho um quadro na minha casa com essa frase. Fala a frase pra gente. Você aceita o amor que você acha que merece, né? We accept the love we think we deserve. Mas tem uma das frases que eu nem... Não é exatamente essa, que é... Agora... Fugiu da minha cabeça, mas ela abre o meu segundo livro. Olha, então a gente citou o filme/livro certo aqui pra você. É, porque eu gostava muito desse livro e ele ficou muito na minha cabeça. Aí eu fui ver o filme. E eu lembro, fui assistir com uma amiga minha. Ela teve que me consolar o final do filme inteiro, porque eu não parava de soluçar. E é uma adaptação que eu acho que funcionou muito bem. Porque é um livro que encarta, né? E é muito difícil você pegar um romance epistolar que tem todo aquele sentimento... Aquela coisa muito sentimental, muito íntima, que é o pensamento dele pra uma pessoa hipotética ali. E você transportar isso pro filme de uma forma que funcione é difícil. E eu gostei tanto desse filme. E o diretor é o escritor também. É, o Stephen Chbosky. E ele foi um escritor que influenciou muita gente. Porque logo depois que ele publicou o livro, surgiram muitos outros autores que ele até apadrinhou. Tipo, por exemplo, aquela escritora que escreveu Carta de Amor aos Mortos. Ava Delaria, que, tipo, bombou. E foi por conta disso. Ela se inspirou na história. E depois disso, vários escritores começaram com essa temática, assim. Óbvio que já tinha antes dele, né? Mas daí ele meio que deu um start pro YA nessa área. É, porque essas histórias mais tristes não eram muito populares entre adolescentes numa época. Eram populares lá atrás, aí teve uma época que a pessoa só queria coisa feliz ou fantasia, e de repente teve... E de repente teve o John Green. Uhum. E é muito louco, só um pouquinho antes de entrar no John Green, que é religião, né, gente? Aí a gente... É, aí é religião. A gente vai ter que entrar, vai ter que aprofundar. É muito louco essa questão dos clássicos, né, que você falou muito dessa questão, né, os jovens não gostavam de ler coisas tristes. Um dos meus autores preferidos é o Álvaro José Azevedo. E, cara, ele escreveu um monte de livro, né? Inspirado em Byron. E que era super deprê, né? Tipo, meu, Macário, Noite da Taverna. E, assim, você vai vendo que ele era um jovem. Ele era quase um adolescente. Ele morreu muito cedo. E então, essa questão do jovem flertando com essa tristeza. Hoje, o que eu acho mais interessante, fazendo um link com a música, é isso, né? Um monte de trapper que fala de depressão. Que vai pegando esse lugar. Então, assim, essa
pode ser até ser uma pauta, na real. Essa questão até de uma certa romantização. Romantização. E essa confusão, que eu acho que é uma coisa, de certa forma, até um pouco perigosa agora com redes sociais, porque na minha época era charmosinho ser triste. É Radiohead, gente, minha banda preferida. Tu, sabe? Tinha umas coisas que eram, tipo, meu, mesmo tipo negativo. Tinha umas coisas que eram, mas eu achava que era mais claro a tristeza como estética. Hoje em dia, eu acho que tá meio confuso. Eu não sei se melhorou muito a literatura pros jovens, mas eu falo, gente, isso daqui... Tá puxado. Tá puxando uns gatilhos estranhos aqui, gente. E bandas novas estão trazendo isso de novo também, né? Tá voltando tudo. Bakush do Blues, Tuyo. São coisas lindas, mas é triste. Eu acho que teve uma fase na minha adolescência que eu li uns livros muito felizes e eu assisti uns filmes muito felizes. Tipo, sei lá, eu peguei meados dos anos 2000, era a época que a Lindsay Lohan bombava como atriz. Então era aqueles filmes... Disney. O livro era Mac Cabot, com Diário da Princesa. A Lindsay Lohan é do Meninas Malvadas. Meninas Malvadas. É uma adaptação, né? Que é uma adaptação de um livro de não-ficção. Olha que babado. Da Tina Fey. Ah, é da Tina Fey? É da Tina Fey. Não sabia? Sim, é um livro dela. Gente, a Tina Fey é um gênio mesmo. Te amo, mulher. I love you, Tina Fey. Ela tá escutando, eu tenho certeza. E aí, assim, eu vim de uma época que, nesse período, era muito você produzir para, geralmente para meninas, né? Histórias muito felizes, de meninas muito perfeitas, com coisas acontecendo muito... Que não aconteceria comigo. Meu sonho era ser líder de torcida. Justamente. Ser a team leader, né? Ou ser a popular no colégio. Meu colégio não tinha essa coisa, essa divisão do popular, do não sei o quê, tão rígida quanto eu vejo que pros jovens agora tem, assim. Cara, a minha escola tinha. Tinha, na cara. Na minha escola tinha também. Tinha. Mas eu era do esporte, então eu permeava em tudo. Desde o rock, da estranheza, ao popular, a galera que punha moral e falava, me respeita. Então, mas eu achava que todo mundo tinha mais camadas, assim. Quando você vê os filmes americanos, sabe? Tipo assim, ninguém é só um grupo. Sim. Né? Tipo, é isso. Às vezes você é do esporte, mas a sua roupa te bota num outro lugar. E o John Green? Vou ser sincera. Só vi filme, nunca li, tenho preguiça. Não tenho preguiça. Não vou ter, né? Tá bom. É que eu acho que assistindo os filmes, é muito básico. E tipo, por mais fiel que seja o filme, a diferença do John Green é a narrativa dele e os diálogos. Eu acho que os personagens dele... Eu me identificava muito na minha adolescência com os personagens, porque eles tinham uns diálogos muito interessantes e era o que eu me identificava na época, sabe? Os protagonistas eram mega irônicos e tinham diversas motivações e eu achava isso muito legal. O que eu acho que a maioria das pessoas vê é só tipo a base da história, tipo, uma história triste que é feita pra chorar e é isso, sabe? E foi muito vendido como um romance adolescente. Sim, sim. Aí você fica tipo, nossa, vou ler isso ou vou ler Chimamanda? Vou ler Chimamanda, mas quando você fala isso pra mim, eu falo, não, peraí, então vou tirar ela da prateleira. É uma coisa que aconteceu comigo, que eu fui pra ler John Green sem saber nada sobre o John Green. Exceto que eu assistia o canal dele no YouTube, mas eu não sabia que o John Green do livro era o mesmo John Green do canal, porque eu encontrei um dia no Tumblr uma citação de um livro dele, que ele não era publicado no Brasil ainda, eu sempre li em inglês, eu gostava... Então eu tava olhando e eu vi essa citação e eu fiquei com a citação na cabeça, que é de Quem é Você, Alaska? E então eu fui atrás do livro, daí eu falei, é aquele youtuber que eu gosto de assistir com o irmão dele e tal. John Green é isso? Sim. Esse é o diferencial. Caiu. Ele é um youtuber. Ele foi um dos primeiros, né? Um dos primeiros youtubers. Vocês não estão me vendo, mas eu tô gesticulando muito grande. Ele, inclusive, é um dos... Ele e o irmão dele foram os que criaram a VidCon, sabe? What? O irmão dele, especialmente, que é o Hank, que escreve também, escreveu um livro maravilhoso, super então divertido. Então eles são escritores, criaram a VidCon, que eu ia, inclusive não fui, porque eu fui pra Flip. Eu tô chocada, gente. Se isso não for criador de conteúdo, eu não sei o que que é. Então, mas isso é muito interessante, por isso que eu sempre respeitei a religião John Green. Porque eu falei, cara, esse cara realmente é multiplataforma. Ele não é tão novinho, ele consegue comunicar com qualquer público. Porque eu entendo, é um pop que você... O livro, eu também concordo contigo, Edu. O filme é quase um teaser bem feito do que é o livro. Porque é gostosa a escrita dele. A escrita dele é muito gostosa. Diferente dos outros que escrevem roteiros bons, uh-huh. Ele não, assim, as palavras que ele usa são boas. Ele se preocupa com a estética do texto dele. Tem uma forma, você percebe isso, assim. E ele tem a estética
estética dele. E ele tem a estética dele. Que é muito gostoso isso. E aí eu fui ler o Quem é Você, Alaska, por causa dessa citação. Ele não tinha sido lançado no Brasil ainda, então, tipo, ninguém conhecia o John Green. Primeiriane, eu amo ele, se ela é das minhas. E aí eu fui lá atrás, fui ler, e umas amigas minhas também ficaram obcecadas por essa citação, porque tava rodando o Tumblr todo. E a gente foi atrás do livro, lemos em conjunto e ficamos, tipo, uau, amei o jeito que ele escreve. Porque realmente tinha uma coisa do sentimento, da palavra, do texto. Ele parecia falar com a gente de um jeito que talvez os YA que eu lia naquela época não conversavam comigo. Hoje eu entendo que tem altos problemas de representatividade, coisas assim que faltam no livro dele. E que ele foi tentando corrigir ao longo do tempo, até porque ela acha que é um livro que tem mais de 10 anos de publicação. Mas você trouxe uma coisa muito interessante, representatividade. É algo muito recente, é algo que agora, por exemplo, as adaptações, né, estão readaptando, por exemplo, a gente tem um caso aqui de Pequena Sereia, né, Rei Leão, tudo uma readaptação do filme com uma representatividade vindo. E você vê, sei lá, se for pegar Girls, que é uma série que eu amo, que é da Lena, que se você pega coisa de 5 anos atrás, que foi da minha super geração, tipo, ai meu Deus, eu amo Girls. E aí você, na última temporada, eu já tava com esse start ligado, né? Já tava, tipo, contra a cabeça, já tinha lido muito sobre feminismo. E eu falei, peraí, né? White people, girl, rich, Nova York, total, garota branca e tal. Essa história aí é um olharzinho, assim. E beleza, ela não tem que contar sobre tudo. Mas, assim, começou a gerar incômodo. E agora a gente tem isso no cinema, né? No cinema, nos livros. Isso é muito louco, né? Porque aí, no meu caso, né? Como eu sou negro, jovem, e lia de tudo também. Eu já tinha esse bode no Friends. Eu já tinha esse bode no Friends, assim, de falar assim, é muito divertido essa turma, mas assim, eu nunca estaria nessa turma, porque eu não me enxergo nessa turma. Uhum. E eles tomaram muita pedrada, eles até tentaram botar uns personagens menos importantes ali e tal, porque realmente, as primeiras temporadas não tinha ninguém, né? E isso é uma questão mesmo hoje em dia. A gente consegue entender em alguns casos, né, que é isso mesmo, não dá pra sofrer um anacronismo. Tem coisas que, ao mesmo tempo, eu valorizo os autores que ouvem, toma porrada e fala, verdade, vamos lá, vamos melhorar. E tem outros que não, né? Tem outros que continuam ali no público deles e que eu acho uma ignorância absurda. Além de racismo, uma ignorância absurda, né? Porque, e principalmente quando a pessoa vem de uma cidade, conta uma história em Nova York, em Bushwick, principalmente, né, era o caso do Girls, né? Uhum. Elas eram super descoladinhas. Bushwick. E que, assim, tinha latino pra caralho. Williamsburg já tava bem hipster, mas na época que elas fizeram, tinha muito latino ainda em Bushwick, sabe? E elas estavam lá. E isso, não tem um boy que elas pegam, uma mina. Tem uma vez que aparece uma menina negra que ela pega a outra, esqueci o nome, a minha preferida lá, a Jenna, fica com a menina num sanatório. Arrasou, aí aparece uma menina negra. Eu acho louco isso, né? Quando você pensa, se você é uma juventude preta e que tá vendo isso, você fala, cara, quando você vê, você começa a nichar, porque eu tinha meus ícones pretos, só que era isso, eu não conseguia dialogar com todo mundo, porque a pessoa tinha que gostar de música negra, de não sei o quê. Tanto que eu sempre brinco, principalmente pra geração mais nova, quando eu converso, a importância do Everybody Hate Chris pra uma galera, porque ele conectou, tipo assim, gente branca, pobre, se identificava com algumas coisas do Chris, porque falou, velho, é total, assim. Quem não tem essa vivência se identifica porque o texto é bom, mas a molecada preta, assim, tipo, meu, é isso, sou o Julius. Tenho 3 trabalhos. Sei lá, virou várias expressões que as pessoas nem entendem quando você fala, cara, essa semana eu tô muito Julius. Tá bom. Tô muito Julius. Você nem precisa explicar. E isso, tipo, cara, foi tão rico pra mim, enquanto jovem negro. Eu consegui aprender com pessoas de outra raça, mesmo falando, putz, eu não tô representado aqui, mas eu consegui aprender com eles. E por que que a gente deixou de fazer esse oposto, de pessoas brancas aprenderem com cultura negra? Só na música que as pessoas tinham essa permeabilidade. Mas na literatura, agora você citou a Chimamanda, se quiser falar mais dessa deusa, a gente começa até agora, né? Uma escritora negra, que não só pessoas negras leem, e as pessoas começam a entender um pouco mais, né? O que que tá rolando. E através de um romance, você aprende muito sobre racismo, né? E ela né? convenceu todo mundo com o TED dela da História Única, que aliás, quero que vocês comentem, vocês
O Perigo da História Única. O Perigo, né, da História Única vai sair agora em livro. Um livrinho com ele, igual Sejamos Todos Feministas. Eu lembro que esse TED saiu um pouco depois de eu ter ouvido uma vez uma menina negra num evento de livros que eu estava, perguntar para uma outra autora porque não tinha nenhuma personagem como ela nos livros dela. Porque não faz parte da minha realidade. Ah. E naquele momento... Na naquele momento... A autora islandesa fala. Ela podia ter cancelado a existência dela nessa resposta. Naquele momento eu fiquei assim... Como alguém dá uma resposta dessa? Porque eu tava olhando pro lado e tinha milhões de pessoas completamente diferentes ali. E isso veio... Pra mim, eu era nova, tava começando a escrever, eu tinha uns livros escritos e tal, umas histórias escritas, mas não eram livros, assim, tava bem no comecinho. E eu falei assim, quando eu olhei pras histórias que eu escrevi, eu reparei, não tem nada diferente nas minhas histórias. Porque eu estou reproduzindo aquilo que eu li de autores estrangeiros, que não estão preocupados com isso. Então foi a partir daí, inclusive, que eu comecei a colocar minha própria cidade nas coisas que eu escrevia, pessoas parecidas com os meus amigos. E era algo que veio, por exemplo, naturalmente pra mim no meu primeiro livro. Eu tenho uma personagem com deficiência e eu escrevi esse livro com 17 anos. Porque a minha mãe é cega. Então, pra mim, não fazia sentido não ter uma pessoa com deficiência numa história. Porque todo dia eu estava convivendo com uma. Então, quando eu assisti esse TED, eu fiquei pensando. É isso, a gente... Até quem tá criando conteúdo, quem tá criando essas histórias, às vezes nem pensa sobre isso, porque tá tão acostumado a consumir histórias onde a gente não apareça, que acha que é o padrão e que se você colocar a sua própria realidade ali no meio, ela fala alguma coisa, não é só pra escrever neve. Ela explica muito isso, ela falou, meu, eu, uma garota, classe média, filha de professores na Nigéria, escrevendo sobre como era andar na neve. Tipo, sim. E às vezes acontece isso, no caso dela, nem era porque era uma questão comercial, né? Mas ela foi tão influenciada por esse tipo de cultura americana e de livros, autores que ela lia, que realmente pra ela parecia quase errado ela escrever a realidade dela. Pra mim era assim, eu achava que eu não podia escrever livros, porque eu achava que histórias interessantes não aconteceriam nos lugares onde eu andava. A gente fica com uma síndrome de estrangeirismo, né, Edu? Parece que é meio bobo, né, o que a gente vive. Eu também sentia isso quando eu tava escrevendo. Não é legal, não é Nova York, não tem um café do Starbucks, não tem a minha chefe não é a Miranda, Julie, sabe, do Diabo Veste Prada. Eu não tenho essa escola americana que eu tenho esse armário de ferro. Não, gente, não tem armário de ferro no Brasil, entendeu? Isso é um gap na nossa adolescência. Em Goiânia tem. Eu tinha super inveja de uma amiga minha que estudava em Goiânia que tinha armário de ferro, porque era meu sonho. Eu vi Senai e tinha armário de ferro, mas não era nada charmoso, cara. A gente tirava o avental no Senai, jogava no armário todo fedido. É isso, não é charmoso, mas é isso. Você vai criando um inconsciente coletivo do que é adolescência, do que é romance. Eu achei... a gente fica cagado com essas referências. Eu achei que pra eu namorar com alguém, ele ia ter que primeiro parecer o Heath Ledger e depois chamar a banda da escola e cantar You Just Too Good To Be True. Então eu fiquei esperando isso. Aí, tô aí. Sem ninguém. E é tão bom, tipo, ler uma coisa que se passa na sua cidade. Os meus livros geralmente são em São Paulo. Mas eu li um do Vitor Martins, que é Um Milhão de Finais Felizes, que se passa exatamente em Santo André, que é a minha cidade. Na hora que eu li isso, que é tipo a história de um menino gay, etc. Eu fiquei tipo, gente, o que que tá acontecendo? Eu nunca tinha... Eu fiquei tão feliz. É perfeito esse livro, é lindo. É um romance gay, é muito bom. Não, foi muito engraçado que a primeira vez que eu fui escrever, eu falei assim, inclusive quando eu comecei a escrever cenários parecidos com o que eu vivia, eu não queria escrever histórias em São Gonçalo, que é a cidade onde eu nasci, porque eu achava que São Gonçalo não era bonita o suficiente pra ser cenário de livro. Então eu fui lá e escrevi em Niterói, que é a cidade vizinha, e era uma cidade onde eu tinha feito muitas coisas na minha vida, crescido, participado, assim, frequentava muito, conhecia muito. Então eu falei, ah, é quase a mesma coisa. Mas daí eu virei e falei assim, por que que São Gonçalo não pode ser um cenário de livro também? E fica faltando essas referências. E pra mim, como leitora, como escritora, às vezes você nem percebe. Aquela coisa entra tanto na sua cabeça que você começa a querer viver uma história que não é sua, que nunca vai ser sua, porque seu universo é outro, sua vida é outra. E esse TED da Chimamanda aí, essa percepção que eu tive quando eu ouvi essa frase, entrou as duas coisas na minha cabeça e eu reparei assim, não, não pode ser. Inclusive, um dos meus livros favoritos, ele foi adaptado para o cinema, que é A Cor Púrpura. Esse livro é perfeito, o filme é perfeito, ele é, assim, incrível. E a gente precisa de mais histórias como essa, sabe? Agora, recentemente, teve um
livro que eu li, que Se a Rua Bill Falasse. E você fica pensando, eu preciso de mais histórias assim, eu preciso de mais. Eu fiquei muito feliz que o Ódio Que Você Semeia, que fez muito sucesso da Angie Thomas, tipo, fez muito sucesso em livro, tipo, mundialmente, sabe? Fiquei muito feliz, porque foi um livro que realmente, quando você lê, tipo, muda a sua vida. Eu acho que é um livro que deveria ser passado em todas as escolas, pra todas as pessoas do ensino médio, porque faz muita diferença depois que você assiste, sabe? E o filme é muito bom. É, muito. Ele é muito parecido com o livro, mas ele te traz a mesma coisa do livro e ele é muito, muito legal. E eu tô doida pra ler o novo livro dela. Ô Edu, e o que você acha também que veio assim, que te deu um start de falar assim, não, eu posso escrever sobre a minha realidade, a minha história, o mundo que eu vivo? Então, eu acho que eu nunca quis, tipo, escrever do exterior, sabe? Até hoje eu não sei se eu gostaria de escrever uma história que se passa no exterior. Talvez, sim, mas eu não sei, eu gosto dessa proximidade, eu gosto de apreciar as coisas, as características de onde eu tô, sabe? É, eu acho que isso torna a história única. Então, eu gosto bastante dessa proximidade que tem. Ainda sobre essa questão de representatividade, eu quero provar que é uma falácia a gente ficar achando que, tipo, ah, eu não boto personagem negro porque talvez minha história não vai falar com todo mundo, não vai comunicar. Enfim, essa lógica da normalidade ser branca, né? Em 2018, Pantera Negra se tornou a maior bilheteria do cinema americano, atualmente a quarta, atrás apenas de Avatar, Avengers, Endgame, Star Wars ou Despertar da Força. Na última edição do Oscar, em 2019, três filmes com protagonistas negros concorreram na categoria de melhor filme, o Pantera Negra, Infiltrados na Klan e Green Book. Este último acabou vencendo na categoria. O que eu acho um absurdo, mas eu não quero discutir Green Book, que eu odiei, vai dar acho um ridículo. Podcast inteiro, eu tenho um bode desse filme, enfim. Infiltrados na Klan, vencedor moral. Também tenho problemas com Infiltrados na Klan, mas daria também um outro podcast, mas prefiro sim, enfim. Mas é isso, eu queria deixar registrado este momento de reparação histórica no cinema. É, cara, eu acho que assim, por exemplo, eu tenho um filho de 5 anos e meio, quem não sabe. E eu tive uma infância muito diferente da dele, obviamente. Mas uma das grandes diferenças da nossa infância é que meu filho tem heróis negros. Meu filho pediu de Natal o boneco do Pantera Negra. Meu filho ama o Pantera Negra. E não tem, pra gente, né? Eu com 32 anos, a gente fala, ah, um herói negro. Pro meu filho é um herói. Ponto. E isso é muito poderoso. Não, e ele já veio no Star Wars, né? Então ele tem o Finn. É Finn? É Phil ou Finn? Do Star Wars? Finn. Ele tem o bonequinho do Finn, que também foi algo que ele pediu. Então, assim, é muito interessante. Ele ama o cara lá de Moana. E você vai ligando, porque, assim, meu filho tem, na parte de pai, tem uma família negra. Então, você vai entendendo que ele vai olhando. Parece o vovô, não sei o quê, o Pantera Negra, o Homem-Aranha. O que eu tô querendo dizer? Uma diversidade e heróis negros, que são coisas que nos anos 90, né? Oi, onde que tava? E aí, pegando esse gancho, assim, o que vocês acham que pode ser feito, assim, para que realmente haja ainda mais um aumento concreto e significativo da diversidade, né? Em representatividade, em produção de entretenimento. E quando a gente fala de representatividade, não só a representatividade negra também. Por exemplo, uma coisa que a gente tava falando de Girls. Por que eu gostei de Girls? Porque foi a primeira vez que eu vi uma protagonista de uma série ser gorda, né? Ter um corpo parecido com o meu. Eu falei, nossa, olha, é isso. A gente tem um corpo parecido. Tipo, tem barriga, né? Ela tem barriga. As mulheres têm barriga. Oi, mundo. Então, eu acho meio complicado pra falar disso, porque eu não sou negro e eu não gosto de meio que roubar a voz. Mas eu sinto muito isso da questão LGBT. Porque eu senti muito crescendo que, na minha época, eu não achava nada, tipo, gay, sabe? Então eu ia procurando em séries de TV como Queer as Folk, que é muito antigo, e, tipo, era muito difícil achar, até que eu achei Glee, e foi a partir de Glee que eu vi, tipo, nossa, tem um personagem gay ali, e ele não é só o estereótipo, ele tem uma história. E aí, a partir daquela época, pra mim, que eu comecei a me entender,
E comecei a buscar outras coisas, tipo livros e outros formatos. Até que eu encontrei um livro do David Levithan, que talvez nem tenha sido o primeiro que eu li, que era gay. Mas ele tem uma frase que me marcou muito, que é: nós viemos do pó e nós vamos voltar ao pó. Então faça mais que o pó. Então, tipo, eu acho maravilhoso, eu acho perfeito. E depois disso, eu passei a ver que eu preciso ter orgulho, eu preciso ser quem eu sou. E, tipo, isso vale pra todas as questões, né? E foi a partir daí que eu realmente vi, tipo, que eu precisava escrever coisas LGBT e que eu precisava ter isso nas minhas histórias, porque era quem eu era, sabe? É basicamente isso. E hoje em dia eu leio mais livros LGBT do que livros hétero. Tipo, é a minha... Eu quero ler livros de autores LGBT que apoiam a causa e que estão perto da causa, sabe? E eu acho que isso conta muito, porque se você gosta... Se você se vê naquele assunto, você tem que apoiar as pessoas que realmente estão trabalhando com aquilo, estão se importando com a sua causa. Porque tem muita gente, muitos autores que estão, tipo, no auge, assim, estão mega famosos, como, por exemplo, o Nicholas Sparks, que eu vi que você estava lendo, que ele, tipo, tem uma polêmica mega racista, uma polêmica mega homofóbica. E, tipo, pra que vai ler um cara desse se tem muita gente apoiando as causas? Não, que... É um dos caras que mais tem adaptação, sim, né? Sim. Que é isso que é louco, né? E pra que a gente vai ficar apoiando os livros desse cara se a gente pode apoiar outras pessoas, como a Andy Thomas, como, sabe, que gente que tá ali defendendo a causa realmente. Então, eu acho isso muito legal, apoiar as pessoas certas, e é muito importante. Amigos, estamos caminhando pro final. A gente tem que fazer uma vinheta de um A incrível, né? Eu queria que você, Du, dá um recado aí que você quiser dar. Faz o seu momento merchan. Fala dos seus livros, do que você tá pensando agora. Vocês podem me encontrar em todas as redes sociais por @EduardoSilto. No YouTube, Perdido nos Livros, ou Eduardo Silto também. E uma coisa que eu tenho que perguntar é que eu também vou produzir um podcast. Tipo, que sim, eu já fiz roteiro, etc. Só não sei a data que vai sair, mas... É isso, em breve vai sair também. Uhul, vem coisa boa por aí. Hashtag segredinho, aqueles. Mais um pra podosfera, né? Sim. Todo mundo pode me encontrar no Instagram e no Twitter, que são as redes que eu mais uso. Iris Figueiredo, tudo junto. E nos livros, Céu Sem Estrelas, que foi o meu livro mais recente. Nas melhores livrarias, no Submarino também. Massa. Qual a editora? É Seguinte, um selo da Companhia das Letras. Ah, que massa. Du, fala o nome dos seus. Traços e Submerso. São dois. E qual a editora? Na Planeta. Massa. Rael, quer dar um recadinho pra galera aí? Onde que eles te perseguem? Ah, a gente também? Ah, gente, eu sou a Ellen, conhecida também como Real Mother. Tenho o meu canal Real Mother. Acabei de abrir um canal Real Cine também. E é isso, me segue, me dá like. Vamos nessa, vamos trocar ideia, vamos mudar o mundo. O meu é bem fácil, @OgaMendonça, Instagram ou no Twitter. E vamos continuar essa discussão também em outros lugares, outras plataformas. Certo? É isso aí, galera. Muito obrigado pela presença de todos. Estamos terminando agora. Dá um tchau pra galera. Tchau. Beijo, pessoal. Tchau, gente. Beijo.